Oi pessoal, estou aqui com mais um vídeo da Up Mídias. Agora com um lançamento que nós estivemos lá em Las Vegas, na CES 2015. Por sinal, eu adorei a viagem, obrigado Up Mídias pela oportunidade. E é o Gigabyte, agora aqui com a gente em estoque. Esse notebook, ele vem 14, 15 ou 17 polegadas. Ele tem uma tela 1080, uma placa de vídeo GTX 970 de 6 GB ou 980 de 8 GB. Ele suporta 5 HDs e tudo isso num computador que começa a partir de 1,7 kg, ou seja, ele é um computador poderosíssimo, mas ao mesmo tempo muito portátil. Ele ainda vem com uma saída independente para o processador e a outra para a placa gráfica, e tudo isso aqui na Up Mídias, somente na Up Mídias no Brasil, a pronta entrega. Então aqui é a lateral direita do notebook. Primeiro, como vocês podem ver, o computador é bem fino, uma moeda de R$1, ele é bem fino. E os detalhes do notebook: a entrada de rede, as duas USB 3.0, áudio e a entrada para o cartão de memória. Na traseira do notebook, ele vem com as duas saídas independentes, uma para placa de vídeo, a outra para o processador. Na outra lateral, ele vem com entrada para o carregador, entrada VGA, HDMI, mais duas entradas USB e entrada para o micro HDMI. Na parte da frente, a Gigabyte tem uma novidade. O leitor óptico, ele é ejetável por esse botão aqui. E você pode adicionar o quinto HD. É só colocar no mesmo lugar onde estava o leitor. E isso, o frame vem já no pacote do notebook.